amigos do YouTube. Estamos aqui no Coração Valente, que a gente vai fazer uma costela e polenta aqui no Coração Valente. Essa costela foi um rapaz que me ensinou, só que agora eu esqueci o nome dele. Luiz, que me ensinou a fazer essa costela. Aí eu vou estar fazendo. Não sei se vai ficar igual a dele, mas eu vou estar fazendo a costela igual. Luiz, ó, hoje chegou o dia de eu fazer a sua costela. A costela do boi que você me ensinou. Agora aqui eu vou estar... E você vai fazer num fogão meio típico hoje, né, Alexandrina? É, no fogão de cupim. Que é um cupim. Olha lá, ó. Tá. É um cupim. Uhum. Aqui na roça do Coração Valente. É um cupim, gente. Que daí a moça me emprestou esse... A Rose me emprestou esse fogão. Pra eu fazer essa costela hoje. Legal. Porque, olha, gente. O gás tá muito caro. Gente... Tem que fazer um jeito para diminuir o preço do gás, porque o gás está muito caro. Não tem condições da gente dar R$ 70, R$ 75 num bujão de gás. Olha, tem muitos pais de família desempregados, inclusive o Valdomiro também está desempregado, não tem emprego para ele, não tem serviço para ele. Então como que a gente vai dar R$ 75 num bujão de gás, gente? Ou pede pro governo baixar o gás, pelo amor de Deus, tá muito caro, gente. Obrigado. Você tá filmando, Valdomiro? Claro, fala obrigado de novo. Obrigado, gente. Obrigado. Olha, pessoal do YouTube. Obrigado, pessoal do YouTube. Vamos começar a receita. Agora então. Agora eu vou começar a receita. Eu vou estar mostrando a costela. Olha, gente, é uma costela maravilhosa essa costela. Tá gordinha. Tem mais aqui que a gente vai estar mostrando. São o quê? Uns... Aqui dá uns 3 quilos. Uns... 3 quilos. Uns 3 quilos de costela. Uhum. Aqui é tudo improvisado, gente. Mas é tudo maravilhoso. Então tá, você vai cortar ela em pedaços. Em pedaços. Uhum. Aqui, ó. Tô cortando. Ela tá muito bonita essa costela, viu, Valdomiro? Tá mesmo. Valeu você ter ido lá comprar essa costela. Alexandre, ela não tá muito grande, não? Esse pedaço? Não. A Alexandre vai estar tirando aqui, ó. Ah, tá. Você vai cortar isso. Eu vou estar cortando. Uhum. É que também não pode ser pedaço pequenininho, sabe? É, porque ela, na verdade ela diminui um pouco também, ela, né, Alexandre? Ela vai diminuir um pouco, ó. Porque aqui é osso, tá vendo? Uhum. Ela vai diminuir um pouco. Você tá filmando, Valdomiro? Claro. Faça a sua parte e aguarde a sua vez. Aguarde a sua vez. Bom, gente, o fogo tá pronto, né, Alexandrina? O fogo tá pronto, o fogo tá maravilhoso. Já que eu vou estar pondo lá no fogo pra cozinhar. Olha só que belinho, bonito. A gente vai estar arrumando um cupim desse pra pôr lá no terreno da gente, né, Valdomiro? Você vai arrumar um, Alexandrina, pra colocar lá no barraco seu ali, então? Vou, que esse cupim aí é maravilhoso. Aham. É um pouco... É gostoso cozinhar no cupim aqui. Mas é um pouco... Tem uns, ó, que não vai dar pra cortar, tá vendo? Vai ser os pedaços grandes assim. Ah, tá. Ó. Não vai dar pra cortar. Aí ele vai quase que inteiro, né? Quase que inteiro. Um pedaço. Mas aqui tem outros pedaços. Pera aí. Tem outro pedaço aqui pra cortar, ó. Uhum. Eu vou estar tirando a carne aqui. Tá vendo? Aqui é a costela, ó. É o osso, né? É o osso. Tá. Também não pode estar tirando a carne toda, entendeu? É, porque senão fica só o osso, né? É. E ninguém vai comer essa moça. Nem todo mundo é cachorro. Olha cá. Ó. Agora. Ai, mosca. Vai. Eu vou cortar agora a costela aqui, ó. Deixa eu ver. Ela já tá com um pouco de sal. Eu vou pôr só mais um pouquinho de sal. Pra ela ir pegando o sal aqui. Como ela já tem sal um pouco, tá vendo? Eu vou estar só mais, pondo só mais um pouco aqui, entendeu? Ah, então você deu uma pré-temperada nela já? É, por causa que estava fora da geladeira. Agora eu vou pôr o tempero baiano, ó. Põe tempero baiano. Legal. Agora a cebola, eu vou estar picando junto aqui também, viu? Em rodelas. Em rodelas. Grossa. É. Certo.
Agora aqui, ó, você põe tudo aqui dentro. Uhum. Ô, mosca, credo. Não fale mosca, não. É porque a gente tá na roça, Valdomiro. Na roça, às vezes aparecem uns bichinhos, assim, sabe? Voando. Mosca. Tipo Chico abelha? Não, mas o Chico é... Ah. É o Chico abelha humana? É umas mosquinhas, assim, uns bichinhos. Mas é porque a gente tá na roça. É que a gente tá no mato, na roça, né? É. É normal. É normal. Aqui, ó. As cebolas eu já coloquei. Agora vai 6 dentes de alho. Muito bem. Entendeu? 6 dentes de alho inteiro, ó. Agora, vai pimenta dedo de moça. Em vez do tomate, põe pimenta dedo de moça. Uhum. Aqui, ó. Eu vou estar tirando essa semente aqui. Mas por que você não põe com semente, Alexandrina? Não, porque pode arder muito. Não, mas ela não é ardida. Ela é um pouco, Valdemir. Ah, eu mas... vou estar cortando assim, ó. Aqui é pimenta, ó. Agora vai a cerveja. Agora uma cerveja. Uma cerveja preta. Que pode chama... ser qualquer marca. Pode ser qualquer marca. E latinha, cerveja preta. É. Aqui, ó. Aqui, olha, gente. Cerveja preta. Aqui, ó. Legal. É, acho que vai ficar gostoso, hein? Vai. Pra quem gosta de cerveja, vai ficar uma maravilha. É, não precisa tomar cerveja pra comer a carne, né? Aí já come só a carne, não precisa tomar cerveja, né? É, vai aqui, ó. Aí, ó. Agora dá um balangandão nela. Agora... Não precisa ficar no tempero. Você viu, o alho tá aqui, né? Tudo tá aqui. Tudo ok. Filmou tudo direitinho? Tudo beleza. Então continue aí porque eu vou pegar a panela. Agora eu vou pôr a panela aqui. A panela tá limpa. Eu vou pôr aqui um fiozinho de óleo, ó. Mas por que você não põe aqui? Despejar a coisa dentro? Não, porque já vai esquentando ali. Ah, entendeu. É. Já vai esquentando ali. Tá legal. E o tanto de óleo, o Alexandrino? O tanto de óleo não precisa ser muito, porque a costela é gorda. Aham. Uhum. Olha lá, ó. Então, só um tantinho só, né? Só um fiozinho, porque a costela tá gorda, ó. Ah, legal. Uhum. Você ainda vai colocar tempero? Não, agora só óleo, não, porque já tá tudo temperado, óleo, né? Já tá tudo temperado. Filma essa árvore, Valdomiro. Olha aí, ó. Aqui lembra muito a Alexandrino quando tá lá na Bahia, na seca, seca lá, ó. A seca do Nordeste. Aqui tá muito seco, gente. Tem que pedir pra Deus mandar uma chuva pra aqui. Pra nós cultivar a nossa horta. Pra nós fazer a nossa horta. Tem que pedir muito pra Deus mandar uma chuva. Mas chuva não pesada, né? Não, chuva levinha. Deus sabe como que vai mandar. É isso mesmo. Agora vamos tapando. Ela aqui. Tá vendo, Valdomiro? Olha o cheiro. Já tá cheirando. Eu não gosto de cerveja, viu, gente? Eu não tomo cerveja, gente. Só cerveja eu preta. Eu não tomo cerveja. Mas a receita é com cerveja. É. Mas ela vai... O aroma da cerveja vai sair. Filmou tudo direitinho? Aham. Uhum. Tudo ok. Aqui, ó. Tá. Aí você vai acrescentar água aí, Alexandre? Não, não. Água não pode pôr água porque tá. Já tem a cerveja. Ah, tá. Por causa da cerveja. É, tá, por causa tá. da cerveja. Não uhum. pode pôr água. Ela é cozinhada aqui assim. E eu já tava pensando, nossa, falta faz agora um jarro de água quente. Agora eu vou botar aí. Não pode pôr água. Ah, então não pode pôr não, água. Não pode pôr água. Aqui. Agora a gente vai deixar ela cozinhando aqui. Tá vendo? Fogo aqui. Nela, então? Fogo nela, é. Então tá. É. E assim, em quantos minutos tá pronto, o Alexandrino? Ah, eu... Tô pensando que uns 40 minutos vai estar pronto. Mas não sei. Depois eu vou estar abrindo a panela para ver se vai estar pronto, viu? É porque, na verdade, a costela ela engana muito. Às vezes é de boi novo, é mole. Boi velho, ela é muito dura. Aí ela vai estar dura, né? Uhum. Aí se eu tirar a pressão e ela estiver dura, daí eu vou estar... Voltando ela pro fogo voltando ela pra pressão de novo. Tá legal. Entendeu, Valdomiro?
Então já que a gente volta. Já que a gente volta. Entramos no comercial, já que a gente volta. Já, já. Ah, já, já. Ah. Valdemiro, essa semana você pega um cupim e põe lá na minha casa, pelo amor de Deus. Porque, olha só, já você tá só cozinhando. Mas aí você vai querer essa cozinhar só no cupim, aí haja bombril, hein? Não, eu não tem nada. Então tá, aí tá tampado agora. Aí tá tampado. Nossa, acertamos. Acertei de vez. Você tá cada vez mais esperto, né, Alexandre? É. Aqui, ó. Então tá. Errou? 40 minutos, você calcula mais ou menos 40 uns minutos? 40 minutos. Se nos 40 minutos não cozinhar, aí a gente destampa e põe ela no fogo de novo. Beleza. Tá bom? Beleza. Vamos ver se ela vai pegar pressão. Então tá. Tá? Falou. Aí você pega um pau grosso e põe aqui. Não, agora eu vou chamar no fogo alto agora. Beleza. É isso? Ai, gente, o Chico não tá aqui hoje, mas o Valdemiro está filmando. É. Entendeu? É. Chico, volta pra nós. Aí os ossos já saíram. Ah, então quando os ossos saem é que ela tá é mole. É que ela já tá mole, é. Aí tá juntando água na minha boca. Já tá juntando água na sua boca? Deixa eu ver aqui. Cadê a farinha? Não, não é com farinha, é com polenta. Ah, é com polenta você vai fazer? É. Então tá, então agora a gente vai fazer a polenta, é isso? É. Calma. Ficou muito boa. Muito boa, não foi? E não é que ficou um gostinho de pra cerveja? Sal? Ó, se você puder... Bom, pô, pra mim. É, pôr mais um pouquinho, né? Acrescenta mais um pouquinho de sal. Ó, só tô dando palpito, porque eu sou cozinheiro também, né, Alexandrino? Diz você. Diz você que é, né, Valdemiro? Ué, o pessoal do YouTube sabe, ó. Mas é que o pessoal do YouTube não sabe? Sabe. Agora eu vou pôr, como eu esqueci a travessa, e também pra ela não esfriar, eu vou estar pondo um pouco de salsinha. Aqui dentro. Entendeu? Ah, aqui, tá. Ó. Por último, agora você coloca a salsinha em cima dela. Coloca a salsinha. Pra ela ir murchando em cima. É. Ah, ficou legal. Tá filmando? Claro. Aí, ó. Vendo como que é, Valdemiro? Muito bom. Essa salsinha aqui vai ficar pra polenta. Agora eu vou dar, como eu pus o sal, eu vou pôr pra dar uma esquentadinha ali. Ah, tá. Ou só... então pode deixar aqui, na hora que for comer, dá uma esquentadinha. Esquentar sem tampa depois, então, no caso. É, mas eu vou tapar na tampa por causa do... Da mosca? É, porque aqui na roça tem mosca. Entendeu? Filmou, né? Claro. Agora não desliga a máquina, porque a gente vai estar... Fazendo a polenta. Fazendo a polenta. Tá, aí você pode colocar aquele chandelier, ó. Aqui, né? Nessa banquetinha aqui, ó. Não vai cair? Cai não. Com certeza, né? Quer não? Vou estar colocando o queijo da polenta. Cortando. Esse aí é pra fazer a polenta. É pra fazer a polenta, é. Aí você coloca pra derreter na panela esse queijo? Não, esse daqui não vai ser derretido. Esse vai ser os quadrinhos. Quando a polenta estiver pronta, daí a gente põe o queijo dentro da polenta. Você vai usar todo esse queijo, não? É, dependendo do tanto. Se tiver muito pouco, porque eu vou estar pondo o queijo ralado também. Ah, entendi. Esse daqui é o queijo... Esse é mussarela. Mussarela. Agora, e a polenta... Ah, é desatado que fala. A polenta não vai ser com água, vai ser com leite. Ah. Polenta vai ser com leite. Com leite. Esse aí é o leite saquinho, né? É. Aqui é tudo improvisado. Um litro de leite.
Agora que eu vou estar desmanchando a farinha de milho. A farinha de milho. O fubá, né? É, fubá de milho. Aqui tem 50 gramas. 50 gramas, né? Não. É? 500. 500. 500 gramas. Desculpa, gente. 500 gramas de farinha, de farinha de aliás, de fubá. De milho. Fubá de milho. Fubá de milho. Se precisar de água, a gente põe um pouquinho, porque eu só trouxe 1 litro de leite. Agora vai manteiga. Manteiga de verdade, ó. É manteiga mesmo, viu? É manteiga. Ah, lá, ó, Chico, eu tô pondo manteiga, manteiga aviação. É, manteiga de verdade. Não é margarina, é manteiga. Umas 2 colheres de manteiga, porque eu já vou pôr o queijo. Aí você coloca tudo junto? Como é que é? É, eu coloco tudo junto pra mexer no fogo. Agora o queijo. Queijo ralado. Ralado. Essa polenta vai ficar muito boa, viu, Valdemir? Vai, né? Vai. Bom, pelos ingredientes, sim, né? Uhum. Aqui, ó. Ela tem que dar o ponto certo, né? É. Então tá, queijo ralado. Vou pôr um pouquinho de sal. Como eu não tenho sal aqui, eu vou estar pondo um pouquinho de tempero pronto. Ó. Não precisa muito, porque dentro do queijo já tem sal. É. Senão vai ficar salgado. É, não vai ficar salgado. E outra coisa, como eu trouxe só 1 litro de leite, eu vou estar pondo um pouquinho de água. Ô louco, mas vai precisar de água? Ah, porque ela vai engrossar, né? Ó, tem que desmanchar ela antes, porque senão ela vai embolar. Uhum. Entendeu? Como eu não tô morando na cidade, gente, eu tô hoje dentro do Coração Valente. Cozinhando no fogão, cupim. Cozinhando no cupim. Porque o gás está muito caro. De novo? Subiu de novo o gás de novo? Subiu de novo o gás. Cada hora que eu cozinho no fogão de lenha, Valdemir, o gás sobe de preço. Cada hora. Você já pensou se não tiver o bujão de gás? Olha, gente, aqui é um cupim. Então, porque o gás está muito caro, nem por isso a gente não vai ficar com fome. A gente vai se virar. Ou faz uma trempe no coisa. Como aqui no Coração Valente tem muito cupim, daí o pessoal, o Jefferson, tá, cada um aqui tem um fogão de lenha de cupim. Né, é Jefferson? Cada um tem um cupizinho pra tá cozinhando. Pra tá cozinhando. Vamos abaixar o gás. Vamos abaixar o gás, é. E de preciso, governador, é que eu não sei quem é que manda lá em cima. Não sei se tem algum mandante lá em cima. Lá em cima? É Deus? É Deus. Lá em cima é Deus, mas depois de Deus tem uns lá que manda pra baixar o preço do gás, porque não tem cabimento de um bujão de gás custar R$70. Tá bom. No como tá o desemprego no mundo? A população sofre. É, a população tá sofrendo, gente. Baixa o preço do gás, pelo amor de Deus. Mas de novo, Alexandrina? De novo? Eu tô revoltado com esse preço desse gás. Você falou 2 vezes, é pra alguém criar vergonha na cara? É, pra alguém criar vergonha e baixar o preço do gás. Porque o governo baixar o preço do gás. Não tem cabimento um negócio desse? Ai, ai. Do gás, do combustível. De tudo, carro, de tudo. De tudo. Será que tá subindo fogo aqui? Tá subindo só uma quentulinha. Bota outro, tô claro. Aí. Pronto. Fogo nele. É. Mas, gente, é uma delícia cozinhar no fogão, no fogão de cupim, assim. É uma delícia. Olha que lindo o cupim. Isso aqui é coisa, é obra de Deus. Foi Deus que fez isso aqui. Olha, você vê que nem os cupim daqui do Coração Valente não são preguiçosos? Alexandre, mas você sabia que você está invadindo a casa de milhões de seres vivos?
Não, aqui não tem cupim mais. O cupim já criou asa e já Não, o foi cupim embora. tem, não tem o um animal aí dentro, o Aqui bicho só tem o cupim. fogão. O cupim deixou esse fogão aqui para nós cozinhar. Ah, tá Aí bom. ele criou asa e foi embora. O bicho cupim. O bicho cupim foi Ah, embora. tá. Não, senão você tava tomando a casa de milhões dele. Não, mas não, mas não. Ele não tá aqui mais. Ele foi embora. Criou asa e foi embora. Olha, já começou até a ferver já. Já, ó. Jefferson. Ô, Jefferson, câmera, por favor. me dê aqui um copo. Enche esse copinho americano de água aí, por favor. Qual? Um que tem aí. Aí, é. É. É Que que tem com. fogão, cara. Esse é rápido demais. Esse é. Esse é muito. Não, não, tá ótimo, obrigado. Esse daqui é muito bom, cara. Tá ficando bom, Alexandrina. Nossa, está ótimo. Deixa eu ver. Aí, fala pro pessoal aí, quem quer comer polenta e costela com vinho preto, com cerveja Cerveja preta, preta, feita no cupim. feita no cupim aqui dentro do Coração Valente. É. Quem quiser que venha pra cá. Quem quiser que venha pra cá. Não, Valdomiro, não chama todo mundo não, porque já tem gente aqui pra comer. Tá queimando um pouquinho, Valdomiro. Ah, então Eu vou tira. ter que pôr mais um pouquinho de água. Então vai. Peraí. Você quer mais água? Eu já vou, Peraí que eu só trouxe 1 litro de leite. Ah. Porque eu achei que 1 litro de leite ia dar. Ah. Entendeu? Mas não deu. Ó, top aqui. E também tá um pouquinho sem sal. A vaca não deu leite hoje, só deu 1 litro. Como a vaca não deu leite, só deu Ah. 1 litro, Ah. aí eu vou completar com água. Mas isso aí não sai, não tem problema não, né? Não, não tem problema não, porque nós precisamos de água também. É. O importante é O cozinhar importante é bem cozinhar a polenta. a polenta, né? Quando eu era criança, Alexandrina, a minha mãe fazia polenta. Eu gostava de tirar o cascão do fundo da panela para comer, você Ih, então acredita? você vai gostar dessa, porque essa daqui tá com cascão. É. Sério, essa daqui tá. Ó, Valdomiro, agora eu já vou pôr o queijo, ó. Tá. Vendo? Ó aqui, Uhum. ó. Olha o queijo. Ó, queijo. Certo. Então você vai gostar, Valdomiro, porque essa daqui lembrou da sua Eu mãe, gostava cara. de tirar o cascão do fundo da panela, adorava. Ó, olha aqui, ó. Você tá vendo, Valdomiro? Que Aham. ficou igual a da sua mãe? Uhum, ficou legal. É, igual. Lembrar o tempo que você comia polenta assim queimadinha, né? É. Nossa, essa grudou. Essa vai tirar um cascão grande, hein? Essa vai. Nossa. Olha, tá vendo como que ela fica? Aham. Tá bonito? Ó, ó o queijo, ó. Ah, o Grace deu a liga nela Aí, ó. agora, né? É. Legal. Tá filmando? Claro. Olha aqui, ó. Tá vendo o queijo? Ah, que legal. Ah, o queijo é para ficar com essa liga É aí, pra né? ficar com essa liga aqui assim, ó. Legal. Agora eu já vou tirar. Pronto. Ah. Beleza. Tá pronto. Tá vendo como é bom cozinhar no cupim? Ó. Olha Ó o fio só. do queijo, ó. Esse aqui é os queijos que eu coloquei dentro, ó. Coloca bastante queijo, pedaço de queijo, que é pra ficar assim, ó. Você vai querer almoçar agora, Valdomiro? Não, agora não. Eu vou filmar você apreciando o negócio aí. Aqui assim. Muito bom. Agora deixa eu tampar por causa da. Agora aqui. Aqui você põe. Um pouco de salsinha, sim. Ai, sim, mas é legal. Já vai almoçar agora, Alexandrina? Então, eu vou mostrar. Nossa, você vai mostrar ou você vai comer? Eu vou comer. Eu vou comer, gente. Já tá quase na hora do almoço. A Alexandrina não tomou café da manhã para vir comer essa delícia de costela com polenta. Tá filmando, Valdomiro? Claro. Ó, olha, gente.
É uma delícia. E a faca para cortar costela? A faca tem que ser essa, porque não tem faca de... Também eu esqueci os garfos. Ah, vai com a mão mesmo. Não tem problema. Não, não tem problema, ninguém tá vendo não, né, Sandrinha? Aqui, ó. Só o pessoal do YouTube que tá vendo. Ah, mas eles é... Garfo? Ah, não. Aqui já tem a faca, já. Aqui tem um, peraí. Ok, eu lembrei. Pensa que delícia. Olha, eu não tava com fome não, viu? Mas olha o cheirinho desse negócio aí. Eu acho que eu vou comer um pouquinho. Olha, tá uma delícia, gente. Faço em casa. Se vocês for pra roça e tiver um cupim lá, daí vocês fazem um lugar de pôr a lenha e em cima. Abre em cima. Abre em cima. No topo filma, dele. Você filmou ele lá, como que é? Claro. Vamos aqui primeiro, vamos lá. Olha. Faça em casa que vocês vão adorar. Então você já tá almoçando então, Alessandrina? Eu já tô almoçando. E aí, Alessandrina, ficou bom? Muito bom. Sem ser coruja querendo gabar toco, ficou bom ou não? Muito, muito bom. Ficou uma delícia. Não pode falar com a boca cheia. Mas você é acostumado a fazer isso, Alexandrinho? Todo filme você faz isso? Ah. O pessoal do YouTube já sabe disso. Ah. Faltou o Chico e a Adriana aqui pra comer com a gente. Ó, ó o queijo. Ó o queijo. Jefferson, você já quer almoçar? Daqui a pouco. Ó, mas domingo você quer comer, eu filmo você. Daqui a pouco, então. Não, você come nesse daqui pra você ver que delícia. Ah, tá. Então toma. Senão você vai comer tudo mesmo, né? Uhum. Senão eu vou comer tudo. Almoça aí, Valdomiro. Você vê que delícia. A gente está na roça. Não precisa forrar a mesa. E a nota? 10. Graças a Alexandrino e fogão de lenha. É, obrigado, Josi, por ter deixado o recado para eu cozinhar aqui no seu fogão. A gente vai estar guardando um pouco de costela para você e polenta. O fogão econômico. O fogão econômico, porque o preço do gás está muito difícil. 10. Foi bom. Uma delícia. Mas você não comeu tudo, por quê? Não, foi não. Ah, então eu vou comer. Uhum. Então filme eu. Tchau, fala pro pessoal do YouTube. Pessoal do YouTube, um abraço pra vocês. Alexandrino, você não quer aproveitar não e já mandar abraço pro pessoal, não? Depois? Agora eu tô comendo. É, então tá, depois então, né? É. Até mais então. Até. Vamos lá, fala Alexandrina. Oi. Depois de uma costela com cerveja preta, eu volto, você vai ficar rodando que nem... Não, eu quero não, que tá escuro, filha. Não, quem roda é baiana, então tá certo, eu tô rodando aqui, ó. Olha, depois de uma polenta, de uma costela com cerveja preta que eu fiz aqui no cupim, no fogão a lenha, que é um cupim. Olha tá lá, aqui, gente, é um cupim. Tá aqui, o bichinho... Aqui, o que a Alexandrina tá falando. Muito bem, Alexandrina. Então, depois disso aí, e a polenta que também eu fiz, uma delícia de polenta com leite, queijo ralado e queijo... Queijo normal. Queijo parmesão, né? Aquele outro lá. Parmesão. Parmesão. Depois dessa delícia de polenta que a gente fez, agora eu vou estar mandando um abraço para vocês. Até rimou. Vou estar mandando um abraço para vocês. Que eu esqueci mais uma vez o caderno, não tinha uma caneta. Oi, gente, ó. A Alexandrina não tinha uma caneta em casa, isso é uma vergonha. Mas, desculpa aí. Eu vou estar anotando o nome de vocês. Então, ontem de noite ligou para mim a Lu de Pelotas. Do Rio Grande do Sul. Um abraço, Lu,
pra você e pro seu esposo e pro seu filho que chama Chico. Um abraço. E pra... Ex-patroa sua, como é? Não, pra Vera e o marido... Selmo. E Selmo. Selmo, hoje eu não esqueci do seu abraço. Um abraço pro Selmo e pra... E pra Vera, um abraço. E pro neto dela. Filho dela, eu acho. Olha. Agora eu esqueci. Um abraço. Que seja, abraço. É, um abraço pra Cleusa e pra você, Davi. Olha, Davi, não esqueci do seu nome. Um abraço. E pra amiga dela. Agora a amiga dela eu esqueci o nome. É. E o André de Tupã. É, e um abraço pro André de Tupã. Um abraço pro Danilo e o Léo e a mãezinha dele. Um abraço. E um abraço pra todos que eu esqueci, porque a Alexandrina não tem muita cabeça assim boa, já não tem a cabeça boa mesmo. É, meio pancada? Nem tanto, Valdir. E aí, ó, os outros eu esqueci. Esses daí eu lembrei. Por uma causa eu lembrei. Então eu vou estar mandando um abraço pra todos. Um abraço pra o... aqui pro pessoal do... Um abraço pro pessoal do Coração Valente. Pra tia, se ela assistir o vídeo da gente. Um abraço. E pro Valdemiro. Ah, o Valdemiro já tá aqui. Um abraço, Valdemiro, todo dia. Um abraço pra Ivana e pro Betino. Um abraço pra Ana Padovani. Um abraço pra todos, pra Lívia, pra Dona Nadir, pra todos que eu esqueci. Um abraço. E os que eu tô lembrando, eu tô mandando um abraço. É. Mas os que eu esqueci, não fica com ciúme, porque a Alexandrina não tem cabeça pra notar tanta coisa. Tá, e o Valdomiro tá mandando um abraço pra todo mundo também, só que ele não pode excluir da câmera. E o Valdomiro, que tá filmando, ele não pode estar mandando abraço. Então ele disse que é pra eu mandar um abraço por ele, pra todo mundo. Tchau. Tchau, gente. Um bom domingo. Que Deus abençoe a cada um. E que o pessoal reze pra nós ganhar essa terra, porque essa terra é linda, é maravilhosa aqui dentro do Coração Valente. Né, Jefferson? É mesmo. Um abraço. Você vai ganhar, com certeza. Se Deus quiser, em nome de Jesus, Deus abençoe a todos vocês. Amém. Amém. Tchau. Tchau, gente. Ha ha ha!